Ahora entiendo yo por qué todos ustedes quieren follarme. Ahora yo entiendo, porque mira acá, acabo de entender todo. Ja. Mi amor, pero ahora está todo explicado. ¿Cómo que no? Ay, Dios mío, porque nosotros solo nos miramos por el espejo. Ahí no dice nada. Ahora acá ya entendí todo, no son culpados, amores. Yo también quiero follarla. Ok, gente, eu acabei de entender por que que todo mundo quer me pegar, por que ninguém consegue dizer não pra mim. Aqui, ó. Eu sou muito gata, gente. Eu sou muito gata. Ah, porque assim, se olhar no espelho é uma coisa, agora isso aqui é outra coisa, ó. Ó, aqui. Ó. Eu também ia querer me pegar. Eu também ia querer. Guys, I'm so hot. Now I can see the way everyone sees. Now I understand why all of you want to fuck me. She's so hot. Made this? Who made this? Her. My mom. She made it. Fucking retarded, girl. There you go. My twin in them.